Dois, vem cá. Ou. Vem cá, vem cá. Tá me escutando? Tô. Tá, né, pessoal? Oxe, vocês não estavam falando nada pra mim? Eu não tô escutando ninguém falar, não. Menina, nós vai fazer teu resgate, menina. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não tava te escutando, não. Quer fazer o resgate dela? A coxa foi, a coxa foi. Quer fazer o resgate dela? Bota ela no carro e nós vaza. Quer? Pode ser, Quer? mas eu tenho que ser rápido, Tem que né? ser rápido, tem que ser rápido. Ó, nós Tá já maluco entrar nós. no mal? Tô entrando mal. Calma aí, espera aquele chato sair dali, porque ele é bem enjoado. Ela tá vindo pra cá, velho. Nem disfarça. Entregou lá pro cara o bagulho? Entreguei, tá suave. Pode crer. Ô, coloca Oi. teu número aí. O meu? Vou anotar na mente aqui. Ih, cara. Anota aí, 2... 241-848. Oh. 241-48. Ih, 8, caralho. 8, Posso 4, chamar? 8, Falou um 4, climão. 8. Pode me chamar, pô. 848. 848. Ah, fechou. Você Demorou? viu, Então vou ver aí. oficial? Calma, Esse moço. pode Qual é ser. teu nome? Calma, policial, deixa eu vir aqui pra pedir o número dele, ué. Não sabia Calma. que era pra isso, não, mas tudo bem, Gugu, vamos lá. derrubou o oficial. Não inventa, eu vou dar. Ai, fodeu. Mira aqui, mira aqui, mira aqui, meu cara, mira aqui. Para de gracinha, para de gracinha. Ai, eu saio correndo. Ai! Não. A minha mina aqui foi. Oxe, o cara tá me pocando. Por que que tá me pocando? Ai! Do nada. Ai! Benny. Benny? Antiga? Ou é Benny Benny? Não, o Benny onde repara. Tá, tá. Mas quem foi BM? Uhum. Ela revistou a menina do nada e viu. Mataram o Gugu. Espera aqui, Subara. Por que que tu tá de podre? Que isso, cara? 2-0. Mateuzinho. Oi. Tá de boa? O BK ficou lá dentro. Entra, pô. Vai. Benny! Visão. Se der resgate, você vai de muita bala, polícia, tá? Uhum. Irmão. Muita bugão. Bora ser dono, esse aí. Desce do mala, pô. Muita. Quem tá aí dentro? Tem algum nosso? Agora uma speed e uma ursa resolveu vir atrás da gente, mas eu vou tentar desenrolar. Levanta a mão, doidão. Tá, levanta a mão, cuzão. Bela. Oxe, o cara tá mandando o BK, tô lá dentro. Ah, o BK tá lá. Me solta, você me pegou, você me algema primeiro, não pode, me não, solta. Pode. Não, errou, não. Errou, aluno, errou, aluno, errou, aluno, errou, aluno, errou. Acho que esse cara aí lá tá pra porra, né? O cara tá me aplicando do nada. Ave Maria! Mano, eles tão pegando em mim. Morre! Alguém pegou o carro. Pega isso. Ai, meu cara. Tem que matar, véi. Não, eu não vou aplicar, relaxa, eu vou aqui. Ah, eu vou. Tá aplicando aqui do nada? Mano. Provavelmente o BK ou o Gugu tá aí, mano. Desce. Tá, não mata, não mata, não mata, não mata. Por que vocês estão aplicando, véi? Por que vocês estão aplicando? Só fala pra não aplicar, fala pra não aplicar. Só recebo ordem, só recebo. Fala pra não aplicar esse idiota aqui. Ali não pode nem a bola, né? Ele tá. O Gré tá atrás de mim. Não aplica, não aplica. Central, por que vocês estão aplicando, central? Lá na Benis. Não, espera. Vai lá perto do jogo. Errou! Pra Pocô, matou o cara. Deixa ele deu chamada, gente. Eu acertei, velho.
A gente só recebe ordem. Mano, por que que vocês matou, velho, meus amigos, velho? Fala com ela ali, ó, com a de cabelo rosa. Por que que vocês aplicou? Vocês não sabem dar fuga não sem aplicar, velho? Nossa, velho, desnecessário, velho. Por causa disso daqui, ó, tá vendo? Não, por causa disso aqui não, não, vocês aplicou primeiro. Ó. Você nem sabia que ele tava armado, bonitinha. Ele atirou contra. Ele aplicou primeiro. Desnecessário, viu, galera? Desnecessário, desnecessário. Atiraram contra primeiro, pô.